Bom dia, galera. Aqui é o seguinte aqui do Clube Tigo aqui. Olha só. Espero que a veja ajude alguém, né? No caso, pouca coisa, mas faz uma orquestra, né? Parece uma banda. Veja só, você tá lá no banco da frente, tem aquele ruído aqui atrás do carro. Eu já vi comentário aí de muito achar que é banco. Pode até ser, pode até acontecer com o banco, né? O banco tem um ruído aí mal encaixado. Não custa também puxar essas travas aqui pra ver. Mas fiz de tudo isso aqui, né? Nada resolveu. E aí cheguei no ponto que era isso aqui. Esse tampãozinho aqui, que encaixa aqui. Conforme o tempo de uso do carro. Dá desgaste nessas pecinhas de plástico aqui. Essas pecinhas de plástico aqui, não sei se no vídeo dá pra ver bem. Acho que encaixa o tampãozinho. E conforme você anda, conforme o tipo de estrada que você pega, um calçamento aí, uma via mais ruim, o carro dá aquela tremida, aquela trepidação e começa aquele ruído esquisito. E é isso aqui que dá desgaste nessas pecinhas aqui. E o que eu fiz? Coisa simples. Esse material de construção dessas mangueiras para nive, que o pedreiro usa. Você pega, corta uns pedacinhos pequenos e só encaixa aqui. Encaixa nesses pontos aqui que tem da carroceria do carro. No caso tem 6 pontos, né? Aí eu não sei onde que vocês usam aí. Eu tô usando o último de trás aqui. Aí no caso encaixa nos 4 aqui, né? 2 cada lado. E no fechar, encaixa com pressão. Piso teste e acabou-se o ruído. Se ajudar alguém aí que tá quebrando a cabeça, pô. Às vezes o cara acha que é banco e tira banco fora e não resolve, acha que é cinto e simplesmente só cortar um pedacinho dessas borrachas aí, dessas mangueirinhas. Eu usei essa mangueira de nível, né, que o pedreiro usa. Pode ser que aquela de chuveiro também dê na bitola aqui também. Ele corta, encaixa, ela fica tipo uma buchinha no encaixar. O tampãozinho fica firme e o carro parou. Aquele rangido, aquela orquestra sinfônica aqui atrás. É isso. Se ajudou alguém aí, valeu, um abraço. A gente tá aí pra um ajudar o outro.